Prova no Autódromo de Interlagos marca reencontro da Copa Truck com o público e pilotos fazem um grande espetáculo com intensas disputas. Vejam como foi. Casa cheia em Interlagos, a Copa Truck se reencontrou com o público entregando um espetáculo de alto nível. Concluído com as vitórias de Beto Monteiro, Wellington Cirino e Danilo Alamini pela Super Truck, o que manteve o campeonato embolado após 6 corridas. Se na primeira corrida Beto não deu chances aos rivais e apenas administrou sua vantagem, para o então pole Felipe Giafone, na segunda, a emoção foi parar só na bandeirada, uma vez que Alamini liderava no geral e perdeu o ponto de freada na última curva, permitindo a passagem de Cirino. Mesmo enfrentando esse problema, o catarinense Danilo Alamini levou as duas corridas de sua classe à Super Truck. Dessa forma, Beto e Cirino seguem brigando ponto a ponto, com o pernambucano da Volkswagen saindo de São Paulo com a pequena vantagem de 2 pontos, 103 a 101. Já Alamini, com a vitória dupla e os problemas dos rivais, é o novo líder da Super Truck, 3 pontos à frente de Rafael Abate, 103 a 100. A prova contou com a presença de um grande público e de personalidades como Bernie Ecclestone, ex-CEO da Fórmula 1, do ator Caio Castro e do cantor Christian, entre outras. A etapa também foi marcada por uma enorme confusão na largada da Corrida 2, o que acabou neutralizando a maior parte da prova. E graças ao trabalho rápido da equipe de resgate, a relargada pôde ser realizada e a volta final foi absolutamente frenética. O próximo encontro da Copa Truck acontece no primeiro fim de semana de junho em Goiânia.